família João Pedro ficou mais de 12 horas sem qualquer informação. Eu disse, mãe, não se preocupe, mesmo se o mundo é tão cruel. Pros meus pais eu prometi diamante, mesmo se eu tiver na mira de uma Glock. Eu disse, mãe, não se preocupe, mesmo se o mundo é tão cruel. Pros meus pais eu prometi diamante, mesmo se eu tiver na mira de uma Glock. Desculpa, senhor, mas eu não sou o que você pensou. Eu sei que pensou em tudo isso por causa da minha cor. Dá pra ver nos olhos o tanto de rancor que você tem. Pode falar que você não acreditou. Viu o preto da quebrada se dando bem. Saí lá de baixo, geral não acreditava. Só de verdade começou a acreditar no menino que andava pela quebrada. Passa a visão pra quem tá na caminhada. Favelado pra eles são lixo, mesmo conquistando e andando no estilo. Sempre pensa que é bandido, até quando nós vai ser confundido. Imagina o sofrimento das famílias que perderam pessoas queridas. Aquela mãe chorando, sabendo que o filho não vai voltar. Tudo sabe é revoltante. Racista não iria gostar se fosse com ele. Mano, você viu o barulho de fuzil? Essa sociedade tá muito desigual. Crianças morrem sem saber de nada, enquanto eles nem se importam. Saí de casa, minha mãe é preocupada. Só que mesmo assim eu tenho que lutar pra dar uma vida melhor pra família e juntar herança pra minha filha. Teve talentos que foram perdidos pela maldade, e o que fica agora é só saudade. Nós é favelado e eles acham ruim. Nós tá no toque e vocês pensam no fim. Eu disse, mãe, não se preocupe, mesmo se o mundo é tão cruel. Pros meus pais eu prometi diamante, mesmo se eu tiver na mira de uma Glock. Eu disse, mãe, não se preocupe, mesmo se o mundo é tão cruel. Pros meus pais eu prometi diamante, mesmo se eu tiver na mira de uma Glock.